Meu nome é William, né? Sou conhecido como Will. Eu resido em Perus, último bairro aqui, né, da nossa capital. Hoje eu idealizo um coletivo chamado A Fonte Empodere-se e também uma marca chamada Afroperifa. A Afroperifa, ela nasceu nessa vontade de trazer representatividades pretas e periféricas através da moda, né? Pra gente se sentir representado. Depois de 2 meses que eu criei a marca, eu entrei em contato com um grafiteiro chamado Thiago Conspe. É um grafiteiro aqui da nossa quebrada. E o Conspe, ele foi uma peça fundamental pra Afroperifa. Por quê? Ele desenhou toda a identidade visual da marca. E aí eu criei a coleção Conspe, onde eu lancei na Quilombaque Perus. Lancei um editorial com a galera do CJ Perus, então peguei os adolescentes, né, que se reconheciam quanto negros, e trabalhei essa questão da identidade negra através da moda. Quem participou com a gente também foi a MC Sofia. Ah, que massa! Ela fez as fotos conosco também na época. No dia do desfile eu me emocionei bastante, que eu vi o quanto trouxe autoestima pra eles, né? E aí eu percebi o quanto que a Afroperifa era importante aqui no território. Uhum. E percebendo isso, eu tive algumas ideias, né, de não trabalhar sozinho. Eu resolvi trazer artistas, né? Daqui da quebrada, pra tá desenhando essas estampas comigo, né? Uhum. E aí eu lancei um edital, falei, olha, vou selecionar um artista com uma arte, esse artista visual, ele vai poder ter a arte dele composta dentro da nossa coleção, então ele vai ganhar a porcentagem, uhum, né, das peças que a gente comercializar. Por que que você viu na moda um possível caminho pra ação comunitária, pra ação empoderadora de agentes periféricos, agentes negros, enfim? Um pontapé inicial disso tudo foi quando a Emicida levou a galera pra dentro da Fashion Week. Aquilo pra mim foi algo assim surreal, eu ficava tipo, uau, como assim, né? Corpos negros, corpos plus size, corpos LGBTs dentro de uma passarela de moda, que incrível isso. E aí o que me incentivou foi o Vocacional, um programa que existia, né, lá aqui no Céu Perus. E ele me mostrou toda essa questão do negro em uma outra perspectiva que eu nunca tinha visto. Essa questão do empoderamento, essa questão da identidade. Eu tinha que entregar uma proposta, que o programa tava acabando. E eu pensei, eu falei, meu, eu vou pegar e vou fazer um desfile. E aí eu consegui reunir 60 pessoas. Não sabia onde colocar toda essa galera, não sabia nem o que fazer, mas eu consegui criar um grupo. Fizemos um desfile no dia 20 de novembro. Eu falei, não, já tô com essas pessoas. A gente já fez um evento. Acho que eu vou reunir essas pessoas pra gente discutir moda. E aí daí nasceu o coletivo, A Fronte Empodere-se. Então a gente fez ações, várias ações em São Paulo. E a gente tá aqui em Perus, né? E eu sei que tem vários coletivos borbulhando. Eu sinto que é um bairro ativo nesse sentido, né? Uma comunidade ativa. Você poderia contar um pouco sobre a dinâmica, o que mais que rola por aqui? Essa questão cultural, né, artística, política, ela é muito forte. Isso é muito, né, bom, a galera, né, se organiza muito pra fazer tudo acontecer. Nossa. E dentro disso, a gente tem muito a agradecer à comunidade cultural Quilombaque. É um quilombo que existe há 14 anos. Uhum. Né, foi idealizado nessa questão de trabalhar as culturalidades existentes aqui em Perus. Né? Perus, ele é um bairro que é pesquisado até hoje, porque é um bairro que ele carrega a questão da fábrica de cimento. Ela marca, né, o ponto da história do Brasil. Infelizmente, nem todo mundo sabe, mas essa fábrica de Perus construiu Brasília. E aí, o que acontece? Depois que foi assumido pelo Abdala, né, que era o dono dessa fábrica, a família Abdala, tudo ficou ruim. Né? Então, as questões trabalhistas foram terríveis. E essas pessoas foram contra isso. Tanto é que é um marco na questão do mercado metalúrgico. Foram 7 anos de greve. Nossa. Eles pararam a fábrica, que hoje são chamadas queixadas. Queixadas, o significado vem dessa questão que são porcos, né, do mato, que quando eles se sentem ameaçados, eles se reúnem para encarar o problema. Uhum. E basicamente foi isso que os queixadas fizeram, eles se uniram para encarar todo esse problema. Os trabalhadores dessa fábrica. Os trabalhadores dessa fábrica. Perus começa aí. Então hoje os queixadas, eles nos traz essa inspiração. A Quilombaque vem também nessa perspectiva, né, da luta dos queixadas. Hoje eles têm a pesquisa de tudo isso que eu falei, vai ter lá. O principal ponto dela é transformar essa fábrica numa fábrica de cultura, da gente ocupar. Nossa. Né? Era a visão do Soró, mestre Soró. Infelizmente a gente teve a perda dele. E ele sempre fala uma frase bem importante, né? Existe um outro mundo e nós estamos fazendo, né? E
ele sempre falava ferve território, porque ele acreditava muito nessa questão territorial de Perus, é a essência. Sim. E através disso a gente acredita que a essência de Perus vem através dos queixadas, sabe? Uhum. Porque hoje a gente tem a ocupação Casa de Hip Hop Perus, temos também a ocupação artística Pandora de teatro. São lugares, né, políticos que a gente consegue ter esse apoio. A Fronte teve muito apoio da Quilombaque. Teve algum episódio ou alguma pessoa, talvez, que te encorajou, assim, a botar a mão na massa e a fazer o que você achava que deveria fazer, a ocupar os espaços que você deveria ocupar, enfim? Eu acho que vem também de um seio familiar de resistência. Eu venho de uma família totalmente matriarcal, né, de mulheres. Então, eu acho que tudo se iniciou aí. Eles me deram essa questão de falar que eu poderia escrever minha história através de mim mesmo, né? Não através de uma outra pessoa. Pôde falar assim, ah, beleza, a gente não conseguiu, mas você consegue. Sim. E aí você se torna referência para outras pessoas, assim como meu irmão Wesley, que em 14 anos aí já é um escritor, um poeta incrível, que traz essas narrativas também que eu falo aqui, ele também traz. Então, pra mim, eu acredito que o protagonismo, ele tá dentro disso, sabe? Nessa questão, novamente, conjunta, né? De pessoas que estão ali, uma acreditando na outra, formou um ciclo, sabe? Uma rede. Então, as peças da Afroperifa, elas estão disponíveis no Instagram, @afroperifa_. Lá vocês vão ter atualizações diárias de tudo que nós fazemos. E também no Facebook, Afroperifa, vocês vão achar nossos produtos. Entregamos, né, nas estações de trens. Pessoas também fora de São Paulo também pode receber, a gente tem entrega. E também o coletivo Afronte Empodere-se, @afronte_empodere-se. Vocês vão ficar por dentro um pouco do que fazemos, atuamos com o coletivo aqui em Perus e também em outros territórios. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, né, clique aqui, ó, gostei, certo? Ativa o sininho, isso, né, tem que falar isso. Também, ativa o sininho. E o mais importante, inscrevam-se no canal, cara. Obrigada, Will. Eu que agradeço. Beijo, gente. Beijo, valeu. Galera. Tchau, tchau.